Fiquei na cara, trabalhei em algumas cozinhas. Aqui no Brasil, trabalhei com o Sérgio Arno, lá da Diacutina. E é isso. Muito bem. Você estudou em Piemonte, né? Norte da Itália. Você era didático, o Instituto, né? Isso. Muito bem. Itália Culinary Institute. Muito bem, daqui nós chegamos agora no Brasil Agosto, restaurante Brasil Agosto, com a chefe Ana Luísa Trajano e seu cardápio. Ficou uma delícia. Muito bem. É muito simples de fazer, é só bater todos os ingredientes no batedor, até dar a textura do molho, como você sabe. E o canapé de banana é sempre bom, porque a banana é a banana da terra, que ela é uma banana mais firme. Que ela não seja muito madura, que ela esteja quase de vez.